Me dá essa faca aqui. Eu não tô brincando. Tu vai... Não vem pra cima de mim com essa porra não na boca, não. Me dá essa faca aqui. Me dá essa faca. Me dá a faca, filha da puta. Me dá a faca. Me dá a faca. Vem aqui, rapaz. Vem aqui. Me dá essa faca. Me dá essa faca. Me dá. Caralho. Tu, me dá aqui. Fica quieto. Filha da puta. Me dá essa faca aqui. Acabou a brincadeira. Para. Para. Solta essa porra. Solta isso aí. Solta, seu viado. Solta essa porra aí. Me... Ali tua bolinha aqui, aqui, bolinha. Aqui é bolinha, aqui é bolinha, aqui é bolinha. Aqui é bolinha. Vem, vem, vem. Vem, vem. Não, com a pata não, com a boca. Vem. Vem, vem. Pega aqui. Ó, ó. Aqui, ó. Vai. Isso. Solta, filha da puta.